Olá, tudo bem? Eu sou o professor Kleber Carrilho e estou aqui para fazer um convite para você, para conhecer o curso Liderança Política, Estratégia e Comunicação. Este curso tem a intenção de levar para você aquilo que é fundamental para criar a sua liderança política, para que você possa organizar